Olá, eu me chamo Silas, moro em Salvador, mas essa história aconteceu na cidade de Governador Mangabeira, aqui mesmo na Bahia, no ano de 2012. Eu, com 59 anos, divorciado, comecei então a namorar uma garota de apenas 22 anos. A diferença de idade era notória, mas a Carol, nome da minha namorada, era incrível. Muitas das vezes ela tomava atitudes e decisões até mais inteligentes do que as minhas. Carol morava aqui mesmo, perto de Salvador, mais precisamente na cidade de Candeias, região metropolitana baiana. Era fácil para nos encontrarmos. Às vezes ela dormia na minha casa, outras vezes eu dormia na casa dela. Porém, seus avós, que a criaram, haviam comprado um sítio na cidade de Governador Mangabeira. Eles queriam descanso, pois se sentiam melhor do que estar na agitação da cidade. Fui algumas vezes lá no sítio. Confesso que não gostei muito. Era um lugar afastado de tudo, com pouca iluminação, com um aspecto sombrio. Lembro-me que foi em uma noite de domingo, estávamos em uma festa, quando o telefone da Carol tocou. Era sua tia avisando que a sua avó, Dona Valéria, havia passado mal e falecido. A Carol ficou arrasada e rapidamente passamos em casa, pegamos o carro e viajamos para o sítio. Quando chegamos lá, todos os familiares estavam muito tristes e foi um pouco constrangedor, porque em meio ao velório, percebi que os outros tios e primos, parentes da Carol, a toda hora conversavam sobre a casa. É triste falar, mas antes de enterrar aquela senhora, os filhos já estavam querendo dividir o que havia ficado. A toda hora uma conversa entre eles surgia do tipo, com quem o pai Venâncio vai ficar? Venâncio era o viúvo, o avô da Carol. Ouvi até um deles perguntar se tiraram o dinheiro do mês de quando a falecida recebia. Fiquei em choque com as perguntas, eram cruéis. Olhavam as coisas, os móveis, com olhares de posse. Eu, não aguentando mais ouvir aquelas conversas, pedi licença, me levantei e fui procurar onde estava a Carol, pois assim que chegou, entrou para falar com algumas pessoas que estavam no interior da casa e eu continuei do lado de fora. Fui andando lentamente pelo corredor, quando ouvi a voz dela em um quarto, conversando com outras pessoas. Fui até lá, e antes de bater na porta, ouvi a Carol muito brava soltar um palavrão. Eu me assustei, e não bati na porta, mas fiquei em pé na frente, escutando o que estava acontecendo. Ela, esbravejada, dizia, "Como assim? Minha avó não faria isso. Deixou toda a casa, o dinheiro, para ela? Ela já morreu também, não é justo." Naquela hora fiquei pensando se entrava no quarto ou não, e resolvi entrar. A chamei e viemos para o lado de fora. Ela estava transformada, nem atenção estava mais me dando. Xingava a toda hora, e não quis ir para o centro da cidade, onde estava sendo velado o corpo de Dona Valéria. Eu não entendia, como assim, de quem ela estava falando? Quem havia morrido antes? Depois de alguns minutos, fiquei na frente da casa e logo chegou um senhor de idade no portão com um semblante triste. Ele tirou seu chapéu, colocou no peito e veio em minha direção, dizendo, "Deus coloque sua alma em um lugar de descanso." Era uma mulher de valor. Não aguentou a saudade e se foi, disse aquele senhor que estava ali. Eu logo me apresentei e apertei sua mão. Em seguida, lhe perguntei, saudade de quem? Perguntei explicando que era novo na família e não sabia de muita coisa. O velho, sem papas na língua, logo me disse, sabendo de quem o moço é namorado, não é difícil de acreditar que não saiba de nada mesmo. Naquela hora, o que já estava estranho ficou ainda pior. Sem medo de represália, contei tudo o que havia ouvido e visto na casa e pedi que se aquele senhor soubesse de alguma coisa que por favor me contasse,
porque eu estava ali mais perdido do que cego em um tiroteio. Foi então que ele assim me falou: "Olha, meu rapaz, essa sua namorada, a dona Carol, é laranja jogada na beira da estrada, que quando não está bichada, está azeda. Eu falo isso porque trabalhei na cidade que ela mora junto com o velho Venâncio, e via que desde pequena ela não prestava. Sei que ela não gosta de mim, pois quando vem aqui, não me cumprimenta e ainda cospe toda vez que me vê, como um sinal de desprezo à minha pessoa. Estou te contando isso porque a afinada que ainda nem esfriou no caixão era uma mulher que não admitia mentiras. E se ela não te contou nada em vida, é porque tinha medo da tinhosa da dona Carol. Você quer saber por que ela está brava? É porque ela tem uma tia que é filha caçula da dona Valéria, que ela, ao chegar aqui no sítio, expulsou a coitada. Inventou que a tia estava pegando um fazendeiro casado. Comprou uma passagem de avião e mandou a coitada lá para a banda de São Paulo, arrumando a desculpa para os coitados dos avós de que a mulher do fazendeiro estava vindo atrás dela para dar cabo da vida dele. Os avós, mesmo sofrendo, acreditaram e aceitaram o destino da filha. Quando se passou na base de uns 2 meses, chegou aqui na boca do povo a notícia de que a pobre moça, chegando em São Paulo, faleceu em um acidente de moto. Mas quem disse que a danada contou aos avós? Dizem que ela mesmo escreve conversas no celular e diz para os velhos que é a tia e sempre usa o sinal daqui como desculpa para que os avós não falem com a filha pelo telefone. Um dia, sem ela saber, chegaram os conhecidos dos avós dela da cidade e, sem querer, contaram toda a verdade, pois pensaram que eles sabiam, e vieram dar as condolências. Os pobres velhos ficaram de dar pena de sofrimento, mas se vingaram. Eles levaram essa tia dela, a Vanusa, que é a mais fraca de condições da família e a única que não arranjou marido, e levou no cartório da cidade e passou essa casa e todos os seus bens para a Vanusa e para os outros filhos, já que antes dizem que a maioria das coisas estavam no nome de Viviane, a tia que morreu em São Paulo. E na falta da tia, seria para Carol, porque somente Vanusa, Viviane e a mãe dela, que se chamava Paula, que de tão ruim que a filha era, a pobre deu à luz a ela e morreu de complicações no parto em seguida. Eu fiquei em choque. No dia seguinte, fomos para o enterro, que foi no hospital da cidade. Na hora que o caixão foi colocado para ser sepultado, o padre pediu que os familiares fizessem as suas últimas homenagens, pois já ia encerrar. Notei que a Carol pronunciava palavras baixas, quase sussurrando. Em seguida, ela arremessou as flores em cima do caixão. Isso mesmo, ela não colocou delicadamente, e sim, arremessou. Eu fiquei olhando para ela com um olhar de que não estava aprovando aquele comportamento, mas ela não ligou. Viemos embora, e antes de passar no portão do cemitério já indo embora, a Carol tropeçou e quase caiu com a cara no chão. Por sorte, por estar abraçado a ela, consegui segurá-la e evitar que batesse com o rosto no chão. Mas ela se levantou reclamando de muitas dores nas costas. A princípio não me preocupei muito. Achei que logo ia passar, que era só o reflexo do solavanco que o escorregão lhe deu. Viajamos pela tarde. Por volta de umas 2 horas da tarde, voltamos para Salvador. A Vanusa, a tia dela, que já cuidava da avó, disse que seu Venâncio, agora viúvo e sozinho, ficaria bem. Nós nos despedimos e a Carol não se importou muito com o avô. Apenas deu um simples e rápido abraço e entrou no carro e partimos rumo a Salvador. No caminho, ela ficava tirando e colocando o cinto de segurança do carro, aguda e ofegante. Reclamava o tempo todo de um peso e uma dor nas costas.
Logo falei que à noite ela ia melhorar. Chegamos em Salvador. A noite foi rápida. Ao acordar, ela estava pálida, com uma aparência estranha, e me disse que não havia dormido um minuto sequer naquela noite, porque o peso e a dor nas costas não deixou. E não percebi, porque ao contrário dela, eu estava muito cansado e dormi como uma pedra. Resolvemos então ir ao médico. Chegando lá, o médico a examinou, deu um calmante e disse para ela ter repouso e que não era nada. Com 3 dias depois, a Carol já estava andando praticamente com o seu tórax perto do joelho, de tão curvada. Mal conseguia andar. Cansada, ofegante, acho que nem olhar para o alto ou para cima ela não conseguia. Aquilo estava muito estranho. Com jeito para ela não se ofender, pedi a ela que fosse tomar um banho, que penteasse os cabelos, pois realmente ela estava muito desarrumada, com a mesma roupa. Acho que nem banho ela estava tomando. Mas foi quando ela resolveu, mesmo reclamando, entrar no banheiro e ir tomar banho. Quando de repente, ela deu um grito que eu quase fiquei surdo. Ela saiu correndo pela casa, saiu pela porta dos fundos, batendo nas costas e gritando: "Sai, sai, maldita, desgraçada, vai pro inferno!" Eu tentava segurar ela, mas ficava rodando, tentando tirar algo de cima dela. Eu não entendia nada. Com todas minhas forças, agarrei ela e a levei novamente para o banheiro. Ela relutou muito para não entrar, mas eu levei a força mesmo, pois de tanto se bater, ela estava suja de terra. Sem contar que estava apenas de toalha, e com aquela gritaria, os vizinhos poderiam vir ver o que estava acontecendo e vê-la despida. Foi quando eu passei na frente do espelho, e de frente para ela, esticando os braços dela para entrar no chuveiro, eu vi nas costas dela uma mulher agarrada, do mesmo jeito que os bebês dos macacos ficam nas suas mães. Ela era horrível. Tinha um rosto cadavérico e uma boca com aspecto podre. Eu me desesperei, saí correndo dali. Em seguida, a Carol veio atrás de mim pedindo para tirar aquilo das costas dela e todos os espelhos da casa. Peguei ela e levei para minha casa, e no dia seguinte, levei ela novamente para o sítio. Lá contei tudo para a tia dela, que, como eu, ficou sem entender o que aconteceu. Tiramos todos os espelhos da casa. Já levamos ela no médico novamente, e nada. Só remédio sem efeito. A cada dia mais curvada, carcunda. A Carol está se acabando. Uns mandam levar nos centros, outros nas igrejas, mas nada dá resultado. O povo lá do sítio fala que é o encosto da maldade que está nela. Outros dizem que é a irmã se vingando. Ainda esses dias, Carol falou que aquele dia no cemitério, quando ela escorregou, não foi um escorregão simples. Alguma coisa pulou nas costas dela. Esse é o meu relato. Contribua com o Apoia-se do Assustado e tenha seu nome nos créditos dos vídeos, além de outros benefícios exclusivos. Envie o seu relato através do link na descrição. Siga o Assustado no Instagram, TikTok e Spotify. Todos os links na descrição.